Oi, meus amores. Bom, crianças, nessa aula agora é de PPT, que é Pesquisa e Produção de Texto. Nós vamos fazer as correções das páginas 196, 197, 198 e 199, tá? Que foi para casa na semana passada, tá bom? Então vamos lá. Primeira parte, olha só. Você sabia que muitas vezes os ensinamentos contidos nas fábulas são provérbios ou ditados populares? Complete ditados populares abaixo com as palavras do quadro e depois converse com o colega, com seus colegas e professor sobre o significado de cada um. Então, dentro desse quadrinho aqui, ó, nós temos quatro palavras: quer, dura, mole e morde. Então, eu vou estar lendo com vocês, vocês já fizeram e vocês vão estar fazendo a correção nesse exato momento. Olha só. Quem tudo, nada tem. Então, quem tudo quer, olha, quer, nada tem. Isso quer dizer assim, que às vezes o papai quer comprar uma coisa e você quer outra. E às vezes o papai fica chateado e você não ganha nada. Por quê? Porque você quer tudo ao mesmo tempo. E seu pai só lhe deu a oportunidade de escolher um. Letra B. Água mole em pedra dura. Tanto bate até que fura. Às vezes, né? Nós conseguimos convencer alguém de tanto insistir em uma coisa que queremos, tá bom? Então, esse é o significado de água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Por exemplo, você está com dificuldade na leitura. Se você tentar, depois tentar de novo, você vai conseguir. Letra C. Cão que ladra não morde, ó. Muitas pessoas também fazem isso, crianças. Cão que ladra não morde. Fala, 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 mas não faz nada. Aí, esse número 2 aqui, pedi para você se juntar com o coleguinha. Nós não fizemos essa parte porque nós estamos em época de pandemia. Então, nós vamos lá para a parte, para a página 198. Lá fala o seguinte, ó. Marque as alternativas corretas sobre as fábulas. Lembrando, alternativas e corretas. Então, quer dizer que é mais de uma. Então, vamos lá. Vamos lá. Os personagens são reis, rainhas e príncipes nas fábulas? Não. Então, nós vamos marcar isso daí. O texto geralmente é curto? Sim. Vocês vão marcar um X. Terminam com foram felizes para sempre? Não. Trazem um ensinamento ou moral da história? Sim. Isso marca outro X. Os personagens geralmente são animais? Sim. Olha só. Então, vamos para a questão número 2. Complete as frases, as palavras com R ou RR. Vocês estão observando aqui, ó? Aqui pode ser caro, um objeto caro, né? Ou pode ser um carro, tá? Qualquer um dos dois que vocês colocar, ou R ou RR, vai estar certo. Relógio, lembrando, nenhuma palavra começa com dois R's, então é só um. Aqui você pode colocar um R ou dois, pode ser careta ou carreta, tá? Um R ou RR. Se você colocar com um R vai estar certo, se você colocar dois R's também vai estar certo. Aqui, ó, rosa. Como nenhuma palavra começa com dois R, então é rosa. Aqui, jarra. Jarra, ó, dois R. Aqui, curioso, ó, curioso, uma pessoa bem curiosa, né? Será que tem algum menino do segundo ano que é curioso? Ai, ai, ai. Aqui, a palavrinha arroz, ó, dois R's. A palavra
carrinho ou carinho. Aqui você pode colocar um R ou dois R, vai estar correta também. A palavra amarelo, ó, um R, tá bom, meus amores? Essa parte, a parte de baixo da número 3, fala o seguinte: pesquise no dicionário palavras que tenham a letra R ou a letra L entre uma consoante e uma vogal. Essa parte aqui é pessoal, tá? Vai de acordo com o que os alunos fizeram as suas pesquisas no dicionário. Agora nós vamos para cá para cima, para essa página 199. Coloque os sinais de pontuação nos quadrinhos. Já está o nome escrito, você vai colocar o quê? O símbolo, né? Então, ponto final. Olha, ponto final, só uma bolinha. Aqui embaixo, ó, ponto de interrogação. Você vai colocar nesse outro quadrinho aqui, ó. Tá? Ponto de interrogação é quando eu faço uma pergunta para alguém, eu estou com dúvida, então vou fazer uma pergunta ou estou querendo saber algo. Nós temos mais um quadrinho aqui, ó. Ponto de exclamação é quando eu levo um susto, quando eu estou aliviado, eu estou com medo. Então vou colocar o ponto de exclamação, ó. Como o povo fala, é o ir de cabeça para baixo. Agora complete as fábulas com a pontuação final correta, certo? Letra A. Pedro perguntou à sua amiga Laura: vamos brincar? Então ele fez uma pergunta. Vamos brincar? Ele fez uma pergunta para ela. Então é ponto de interrogação. Letra B. A professora falou espantada. Os alunos chegaram cedo. Então, ó, ponto de exclamação. Ela está espantada. Letra C. O que vocês trouxeram para a festa da escola? Doce ou salgado? Trouxemos um bolo de coco. Você pode pôr o ponto final ou você trouxemos um bolo de coco, ó, com ponto de exclamação também. Qualquer um dos dois que você colocar vai estar correto. Aqui embaixo, ó, complete os balões com ponto de exclamação, esse daqui, ou ponto de interrogação, esse daqui. Então vamos lá. Primeiro, o rapaz está gritando, socorro! Ele está assustado, não tá, ó? Então, ó, pontinho de exclamação. Vamos mais para subir um pouquinho aqui. Temos mais um aqui, ó. Estou com muito frio. Outro pontinho de exclamação, tá? E aí ela fala, ó. Posso entrar? A cigarra, ó, pergunta. Posso entrar? Aí a formiguinha responde. Claro! Vai ser um prazer ter você aqui. Aí já tem aqui, ó, outro pontinho de exclamação. Que ela sente prazer em estar recebendo a cigarra na casa dela. Tá bom, meus amores? Então, essas foram as nossas correções de PPT desta semana. Beijos e abraços e até a próxima aula.